Que nos ha dado su amor. yes

24 Horas da Paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. Por Luísa Picarreta. Caros ouvintes, caso queiram acompanhar o que aqui será lido, o link está no descritivo. Peço para que, por favor, orem por mim e por todos nós. Se possível, curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal. Se possível também, caso gostem do meu trabalho, Centavos ajudarão no auxílio do mesmo. É possível doá-los via Pix, apoie a Silvaquinha. Os links estão todos no descritivo. Torne-se um membro você também. Ou compre livros que chegarão até mim pela lista de desejos da Amazon. Muito obrigada pela presença. A todos uma boa escuta. Que Deus vos abençoe e vos guie e vos guarde agora e sempre. Amém. As vinte e quatro horas da paixão, abre aspas. O deleite que Jesus abençoado do e da meditação destas horas é tão grande que desejaria que destas meditações houvesse pelo menos um exemplar para cada cidade ou aldeia e elas fossem praticadas. Então, nessas reparações, Jesus sentiria reproduzir-se a sua própria voz e as suas orações, que ele dirigia ao seu Pai nas vinte e quatro horas da sua dolorosa paixão. E se isto fosse feito em cada aldeia ou cidade por algumas almas, Jesus parece fazer-me entender que a justiça divina ficaria parcialmente aplacada, e em parte terminariam e seriam interrompidos os seus flagelos nestes tristes tempos de desgraça e de derramamento de sangue. Reverendo Padre, dirija este apelo a todos. Cumpra assim a pequena obra que o meu amável Jesus me fez realizar. Fecha aspas. De uma carta de Luísa ao seu confessor extraordinário, o Beato Aníbal Maria de França. Prefácio. Esta leitura é indispensável para compreender a suprema importância desta obra, que, daquilo que se verá, poderia chamar-se Livro do Céu. Com esta primeira impressão empreende-se a publicação de mais de 20 volumes manuscritos de revelações sublimes, que piedosamente se julgam, exceto sempre o juízo da Santa Igreja, terem sido feitas por nosso Senhor Jesus Cristo a uma alma, sua caríssima filha e discípula, que é a piedosa autora do livro O Relógio da Paixão. Desde agora comunica-se que estas revelações que seguem e seguirão, não sabemos o quanto, têm em vista estabelecer-se na Terra. O triunfo completo do reino da vontade divina. Quem é esta filha e discípula predileta de Nosso Senhor, que foi autora do Relógio da Paixão e agora escreveu vinte volumes de revelações divinas? Não podemos revelar as conotações, o nome, o sobrenome, o endereço, etc., porque seria como prostrá-la a mais atroz das aflições, ao mais sensível esmorecimento da alma e do corpo. Ela quer viver solitária, escondida e desconhecida. Por nenhum pacto do mundo teria escrito as íntimas e prolongadas comunicações com o adorável Jesus, desde a mais tenridade até hoje, e que ainda continuam, quem sabe até quando, se Nosso Senhor mesmo não a tivesse reiteradamente obrigado, tanto por si mesmo como por meio da santa obediência aos seus diretores, a qual se rende sempre com imensa violência e ao mesmo tempo com grande fortaleza e generosidade, porque o conceito que ela tem da santa obediência lhe faria rejeitar até mesmo o ingresso no paraíso. Como efetivamente aconteceu, e se revelará nas revelações de 11 a 30 de outubro de 1909. Igualmente graciosas são as apóstrofes e os diálogos que mantém com a Senhora Obediência. Como ela lhe chama, como se quisesse refazer-se da sujeição a que é obrigada. Ora fala-lhe com como a uma grande princesa e rainha, que se impõe com severidade. Ora prefigura-a como uma guerreira poderosíssima. Que se arma até aos dentes e golpeia assim que alguém a quer contradizer. Em síntese, esta alma está em luta tremenda entre um prepotente amor ao escondimento e o inexorável império da obediência, a que deve absolutamente ceder. E a obediência vence-a sempre. E este constitui um dos mais importantes caracteres de um espírito genuíno, de uma virtude sólida e provada. Porque há cerca de quarenta anos que, com a mais vigorosa violência contra si mesma, se submete à Grande Senhora que a domina. Esta alma solitária é uma Virgem puríssima, totalmente de Deus, que se manifesta como objeto de singular predição, predileção do Redentor Divino, Jesus. Parece que Nosso Senhor, que de século a século aumenta cada vez mais as maravilhas do seu amor, quis fazer desta Virgem, que ele chama a mais pequena que encontrou na Terra, Destituída de toda instrução, um instrumento adequado para uma missão tão sublime, a que nenhuma outra se poderá comparar, ou seja, o triunfo da vontade divina sobre o universo orbe, em conformidade com quanto se diz no Pai Nosso: Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Há mais de 40 anos que esta Virgem do Senhor, desde quando era ainda adolescente, foi colocada na cama como vítima do amor divino. Trata-se do leito de uma longa série de dores naturais e sobrenaturais, e de inebriações da caridade eterna do coração de Jesus. A origem das dores, que ultrapassam toda a ordem da natureza, foi quase sempre uma alternada privação de Deus, que constituía a noite obscura do espírito, a que o místico doutor São João da Cruz chamava amarga e terrível, a comparar-se com as penas que padecem as almas do purgatório pela privação de Deus. Ele compara, de certa forma, a uma sufocação da alma. Como a quem falta a respiração, uma vez que a respiração da alma é Deus, como justamente diz o profeta Jeremias. Cristo, Spiritus Oris nostri. Jesus Cristo é o respiro da nossa boca. Na continuação destas publicações, ler se as lamentações desta pomba ferida que procura o seu dileto, tão íntimas, agudas e sensíveis, a ponto de se sentirem arrebatados por uma profunda impressão diante desta vítima do amor divino mas às vezes rasga-se o denso véu, a alma vê Jesus, abraçam-se, felicitam-se, e a alma pede o um místico beijo da sagrada esposa dos cânticos. Às vezes a inebriação é tão grande que no delírio do amor a resistência humana se debilita e a alma exclama: Basta, basta, chega, Senhor, porque não julgo o poder aguentar mais. Como em casos semelhantes costumava exclamar São Francisco Xavier. Todas estas manifestações do amor divino se verificam sobretudo no silêncio da noite, e no dia seguinte ela recebe a Sagrada Comunhão, depois do que se fecha e se concentra por cerca de duas horas. Aos sofrimentos da alma acrescentam-se também os do corpo, cuja maior parte é nível místico. Sem que qualquer sinal apareça nas mãos, nos pés ou no lado ou na testa, esta recebe de Nosso Senhor mesmo uma frequente crucifixão. O próprio Jesus a estende sobre a cruz. E lhe crava os pregos. E então verifica-se nela aquilo que Santa Teresa dizia quando recebia a ferida do seráfico, isto é, uma dor extremamente sensível, a ponto de a fazer esmorecer e, ao mesmo tempo, uma inebriação de amor. Mas se Jesus não fizesse assim, seria para esta alma um sofrimento imensamente maior, porque, como a serafina do Carmelo, também ela diz: ó, oh, padecer, ó oh, morrer! Eis outro sinal do verdadeiro Espírito. Nosso Senhor, coroado de espinhos, apareceu-lhe muitas vezes, abstraindo-a primeiro dos sentidos, e ela, com delicadeza, tirava-lhe a coroa espinhosa e colocava-a sobre a própria cabeça, experimentando frêmitos atrozes, mas também júbilos místicos. Na continuação destas publicações, ficar-se assombrado ao tomar conhecimento da extraordinária familiaridade de Nosso Senhor com esta alma. A ponto de nada invejar de Santa Gertrudes nem de Santa Matilde, nem sequer das Santas Margaridas ou de qualquer outra. Como observa em casos semelhantes o doutor místico supramencionado, a familiaridade e interioridade com que Nosso Senhor trata esta alma a torna temerária, a ponto de usar certas expressões e determinadas pretensões que pareceriam exageradas, se não se considerasse que, no campo da fé, o adorável Jesus nos deu muitas provas do seu amor. Ainda maiores de quantas se podem receber nos colóquios familiares entre Jesus e qualquer alma privilegiada. Em todo caso, bastaria o fato de nos ter dado a si mesmo, até mesmo em forma de alimento, na santa Eucaristia. Depois do que expusemos da longa e contínua habitação de anos e anos do fundo de uma cama, como vítima com participação de muitos sofrimentos espirituais e físicos, poderia parecer que a vista desta Virgem desconhecida. Deve ser algo de angustioso, como ver uma pessoa deitada, com todos os sinais de dores padecidas e de reais sofrimentos e semelhantes. E contudo, estamos diante de algo de admirável. Esta esposa de Jesus crucificado que passa a noite em êxtases dolorosas e nas noites de todos os tipos, quando é vista depois de dia, meio sentada na cama, trabalhando com as agulhas e os alfinetes, nada, minimamente nada transparece da noite em que tanto sofreu. Nada. Nada de extraordinário ou sobrenatural. Pelo contrário, ela vê-se em todo o aspecto de uma pessoa sadia, alegre e jovial. Fala, conversa e, se for necessário, ri, mas recebe poucas amigas. Às vezes, algum coração atribulado confia-se a ela e pede-lhe orações. Ela escuta benignamente e conforta, mas nunca diz uma palavra que se refira às revelações. O grande conforto que ela apresenta é sempre um sempre o mesmo argumento a vontade divina embora não possua qualquer ciência humana é contudo dotada em abundância de uma sabedoria totalmente celestial da ciência dos santos o seu falar ilumina e consola a sua natureza não é escassa de engenho quando era criança estudou até a primeira classe o seu escrever é cheio de erros embora não lhe falte em termos apropriados em conformidade com as revelações que lhe parece serem infundidas por Nosso Senhor. O Relógio da Paixão Contemporaneamente às sublimes revelações sobre as virtudes em geral e sobre a vontade divina em especial, esta alma, desde há muitos anos, à noite, entrava na contemplação dos sofrimentos de Nosso Senhor Jesus Cristo, acrescentando-lhes as notícias distintas de muitas cenas da paixão. O sistema consistia em percorrer as 24 horas da adorável paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo, que começam com a ceia legal e terminam com a morte de cruz. Às vezes, estas visões eram intercaladas com especiais revelações de Nosso Senhor. Dado que nada se tinha publicado das visões e revelações desta alma, assim ela é extremamente desejosa de querer esconder tudo e temendo que uma publicação, mesmo anônima, a pudesse descobrir. Pretendia enterrar em si mesmo este tesouro de ciências divinas, de compaixão sobre-humana, de sobrenatural fonte dos, dos afetos mais amorosos. Mas o seu pai espiritual colocou adiante da majestosa Senhora Obediência, da fortíssima guerreira armada até aos dentes, e Nosso Senhor mesmo estimulava a publicação para o bem de muitas almas. Ela rendeu-se. E, ao autor deste prefácio, foi confiada a impressão dos escritos que ela escreveu sobre um tema tão importante. Logo que foi publicada a primeira edição deste admirável tratado, sobre as vinte e quatro horas da paixão de Nosso Senhor, a benção de Deus manifestou-se com evidência. Em pouco tempo esgotaram seus exemplares, que então eram cinco mil, sem que se enviassem a endereços específicos. Bastava mandar uma cópia do mesmo a alguma pessoa devota para que começassem a chegar pedidos. Fez-se um anúncio no periódico dos nossos orfanatos antonianos. Deus e o próximo, sob o nome de um livro de ouro, e imediatamente os pedidos aumentaram, de maneira que a edição depressa se esgotou. O eminentíssimo senhor Cardeal Caceta, de feliz memória, a quem nunca se tinha enviado a publicação diretamente, pediu-nos de uma só vez cinquenta exemplares. Passou-se a segunda edição, mais numerosa, e depois a terceira. Uma e outra depressa se esgotaram. Por motivos de propaganda, a venda era feita a preços moderados, a ponto de a obra ser publicada somente com a sua despesa. Naquela época aconteceu-nos um episódio agradável, que recordamos com prazer. Chegou diretamente a mim uma carta do Vaticano, que nos foi escrita por aquele angélico bispo, hoje núncio apostólica na Venezuela, na Venezuela, e então secretário de DETATI, que hoje é um benemérito cardeal, que era um monsenhor sento, Sucessivamente consagrado bispo de Acireale, e que talvez será cardeal da Santa Igreja, ou quem sabe também daqui a muitos anos que fazemos votos, porque transcorram sobre a venerada cabeça de Pio XI, poderia ser o pastor anjoscos das profecias, em que alguns creem e outros não, do bispo da Irlanda, Malaquias. Nunca tinha entrado em contato antes com esta amável personagem. Nesta missiva, ele mostrou-se entusiasta da leitura do relógio da paixão, cuja autora era anônima, e pediu que lhe revelasse o nome e o endereço da mesma, pois desejava estabelecer relações espirituais com ela. Na verdade, não soube dizer não. Porém, ele não se contentou com relações epistolares, mas quis ir visitar a eleita do Senhor. Aliás, para legitimar essa sua viagem tão distante, ofereceu-se para a pregação de um triduo ao Santíssimo Coração de Jesus na Igreja Mãe e todos os dias ia ao lado da cama da piedosa autora, com quem de bom grado tratava temas de espiritualidade. Depois de partir daquela cidade, conservou sempre a mais grata memória dessa alma tão querida a Jesus. Após ter esgotado a terceira edição, chegou a quarta, aumentada de outros escritos da serva de Deus. Dessa vez a impressão foi feita na nossa tipografia, gerida pelas irmãs da minha confiança em Messina, em número de quinze mil exemplares. Repetimos o aviso e os pedidos chegaram a todas as nossas casas. Não é sem motivo que este livro suscitou tanto entusiasmo, porque o ditado com o transporte do amor, porque é ditado com o transporte do amor, com tal introspecção dos sofrimentos do verbo feito carne, que arrebata o ânimo de quem o lê, e muito mais daquele que o medita. Mas obtém-se mais. Um inegável concurso da graça que se poderia dizer que deseja duas coisas, uma consiste nas vastas reparações de todos os pecados do mundo, de todos os tipos, reproduzidas das mesmas que Nosso Senhor Jesus Cristo apresentava interiormente, no tempo da sua paixão extremamente acerba, ao seu Pai eterno. Por estas reparações da altura de o um relógio de Nosso Senhor, como piedosamente se acredita, prometeu a quem meditar estas horas, e lá onde elas se meditarem, muitas isenções de castigos divinos. Outra finalidade divina é precisamente a da aplacação da justiça divina, o perdão dos flagelos que o Senhor prepara. Depois destas publicações que empreendemos, há capítulos que pronunciam os flagelos divinos: terremotos, guerras, fogo, inundações, devastações dos campos, epidemias, misérias e semelhantes. Tudo. Tudo foi predito vários anos antes, e tudo aconteceu, e ainda muito deve realizar-se. Porém, o estado de vítima desta alma e suas orações e lágrimas, seus sofrimentos e ousadias de amor a Jesus pouparam uma parte dos flagelos e ainda hão de poupar outras mais. Uma característica do grande desapego desta alma de todas as coisas terrestres encontra-se no desprezo delas e na constância em não aceitar qualquer presente ou dinheiro, nem outras coisas. As pessoas que leram o Relógio da Paixão e nas quais nasceu um sentimento de sagrado afeto por esta alma solitária e desconhecida. Muitas vezes me escreveram dizendo que lhe queriam enviar dinheiro. Contudo, ela opôs se decidida, decididamente, como se a tivessem ofendido. Sua vida é muito modesta. Ela possui pouco e vive com uma amorosa parente que a assiste. O pouco que ambas possuem não é suficiente para o aluguel da casa e para a manutenção indispensável nesta triste época do alto custo de vida. É completado pelo seu tranquilo trabalho, como já dissemos antes, do qual obtém algum lucro do qual deve fruir especialmente a sua amorosa parente, dado que ela não gasta em roupas nem em calçados e a sua alimentação é de poucos gramas por dia, que lhe é oferecido pela assistente, uma vez que ela nada pede e, além disso, depois de poucas horas de ter ingerido o frugal alimento, vomita-o. Porém, o seu aspecto não é o de uma moribunda, mas nem sequer de uma pessoa perfeitamente sadia, e todavia não está inerte, mas consuma as forças. Quer com as sobre-humanas vicissitudes do padecimento e do cansaço noturno quer com o trabalho diurno. Portanto, a sua vida reduz-se quase a um milagre perene. Ao seu grande desapego de qualquer lucro que não obtenha com as suas próprias mãos, deve acrescentar-se a sua firmeza de jamais ter desejado aceitar o pouco que, por direito, lhe pertenceria como proprietária literária da edição e da venda do Relógio da Paixão. Enquanto a impelia a não o rejeitar, respondeu não tenho qualquer direito, porque o trabalho não é meu, mas de Deus. Não vou além. É mais celeste que terrestre a vida desta Virgem Esposa de Jesus, que quer passar pelo mundo ignorada e desconhecida, buscando unicamente Jesus e a sua Santíssima Mãe, a quem ela chama Mamãe e de cuja alma recebeu uma especial proteção. Na medida em que, com a ajuda do Senhor, forem publicados os seus volumosos escritos, que lhes são ditados por Nosso Senhor, pela ternura com que Jesus a trata, pelas palavras dóceis com que a chama, pelos abraços celestes e pela sua amorosa correspondência, revelar-se-ão coisas admiráveis das virtudes singulares desta alma, que talvez um dia, depois de sair triunfante dos juízos infalíveis da Santa Igreja, suba aos altares em proteção de muitos e de muitas. Distribuição dos Escritos da Piedosa Autora do Relógio da Paixão. Estes escritos, que nos foram confiados pela Serva do Senhor, por ordem autorizada do Arcebispo, a quem ela pertence, podem dividir-se em três partes. A primeira é um breve resumo da sua infância e juventude, antes que fosse condenada a ficar de cama. Trata-se de um verdadeiro compêndio, escrito recentemente por obediência, sem o qual, por nenhum pacto no mundo, teria revelado suas antigas memórias mas são notícias que revelam como Nosso Senhor a predestinava a coisas sublimes. Quando recebeu esta obediência, consultou Nosso Senhor e desejaria que lhe fosse afastado este cálice sem que o tivesse de beber. Todavia, Nosso Senhor apoiou a obediência, e eis como ela refere a esta questão. A segunda parte, que compreende os volumes 1 e 10, 1 a 10, é formada por escritos que remontam à sua vida juvenil, e neles tem início as revelações atribuídas a Nosso Senhor, que a instrui acerca do começo das práticas de piedade, da mortificação e do exercício de todas as santas virtudes da fé, da esperança, da caridade, da humildade, da pureza, da obediência, da mansidão, da constância nas obras de bem e acerca do amor divino e de coisas semelhantes. Trata-se de lições admiráveis que revelam um espírito sobre-humano com características muito simples. A terceira parte encerra todo o objetivo pelo qual nosso Senhor Jesus Cristo quis escolher para si uma alma como instrumento na sua mão onipotente, desejando plasmá-la à sua maneira e fazer dela um veículo para manifestar ao mundo uma doutrina totalmente nova, em demonstração do que quer dizer vontade divina e preparar assim o grande triunfo do terceiro Fiat na Terra. O primeiro Fiat tirou do nada o universo criado. O segundo Fiat. Os lábios purpúreos da Santa Virgem Maria, saudada pelo anjo, devem ser unidas à encarnação do Verbo Divino no seu seio puríssimo e à consequente redenção do gênero humano. O terceiro fiat foi-nos entregue por Nosso Senhor Jesus Cristo na grandiosa oração do Pai Nosso, com estas palavras divina, divinas: Fiat, voluntas tua, sicut in cielo et in terra seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. Esta súplica do terceiro Fiat, que desde há vinte séculos ressoa nos lábios dos filhos da Santa Igreja, no sacerdócio real do grande sacrifício da Santa Missa, apesar de todas as oposições e iniquidades humanas, esta súplica deve obter a sua grande realização. Ela não pode deixar de ser ouvida. Todos os santos, doutores, pregadores e mestres da teologia ascética Decantaram o cumprimento da vontade de Deus como o ápice da perfeição. Verificaram-se três níveis da uniformidade ao desejo divino, de conformidade com os mesmos e de transformação, ou seja, ou seja, de aniquilamento da nossa vontade à vontade divina. Todavia, as revelações que preenchem volumes dos manuscritos da Autora da Paixão sobre este argumento têm a característica de uma instrução totalmente nova e celeste. E sempre de maneira mais fácil e persuasiva. As comparações e as semelhanças ilustram de forma admirável esta doutrina, ditada às vezes de modo autorizado, que faz recordar a afirmação de São João no Evangelho: Jesus ensina com autoridade. As três partes da uniformidade, da conformidade e da transformação, esta nova doutrina acrescenta a quarta qualidade em que tudo se resume, e que até agora nunca foi expressa por qualquer escritor. Mas que de certa forma se radica nos livros sagrados, especialmente no Salmista e no Apóstolo das Gentes. Isto significa atuar em tudo, na vontade divina. Quando esta fórmula apareceu pela primeira vez nos dois pequenos tratados de O Relógio da Paixão, para muitos, aliás para todos, pareceu pouco compreensível. Não obstante, algo deveria ser entendido à primeira vista. Considerando a preposição em, articulado ou não, que abre o horizonte a grandes significados. Um símbolo dos apóstolos faz nos dizer creio em Deus Todo-Poderoso. O que é muito distinto, muito diverso, de afirmar creio que Deus é Todo-Poderoso, ou a Deus Todo-Poderoso. Depois da leitura de O Relógio da Paixão, muitas pessoas pediram explicações acerca do que haveria de significar o atuar e viver na vontade divina. Estes escritos admiráveis, que piedosamente acreditamos que são ditados pelo Verbo Divino feito homem, conduzem pouco a pouco quem os lê, com fé, sempre de amor, à compreensão desta fórmula. As revelações atuam de muitas formas novos horizontes, desde agora não contemplados, sobre os mistérios do desejo divino e sobre o fato de se atuar e de se viver nele. E uma coisa é certa. Que antes ainda de se chegar ao conhecimento total do que significa atuar e viver na vontade divina, quem lê estes escritos não pode deixar de ficar apaixonado pela vontade de Deus, de sentir novos e generosos impulsos e um compromisso divino em transformar-se totalmente a si mesmo na vontade divina. Essas revelações diriam que esta ciência da vontade divina formará santos com uma perfeição mais sublime que a é de todos os santos que jamais existiram. Se alguém considerar esta expressão exagerada, convido-o a ler o tratado da Santíssima Virgem Maria do Beato, hoje santo, Luiz Maria Grignon, que pode ser ouvido aqui no canal, aliás, onde encontrará uma página em que se diz que na Santa Igreja deverão nascer homens de santidade em comparação com os quais os maiores santos da Igreja não sejam senão plantazinhas diante de árvores frondosas. Estas predições evocariam a doutrina do livro do teólogo alemão Holling, livro este, que foi traduzido em francês e do francês em italiano, e depois oferecido ao Santo Padre Pio X, que escreveu uma missiva ao, ao louvor, uma missiva de louvor ao tradutor, elogiando também os estudos feitos por Holling sobre a Sagrada Escritura, sobre eventos futuros. Será então, porventura, que se concretizará o triunfo do Fiat com uma só grey e um só pastor? De qualquer forma, Deus prepara sempre os seus triunfos universais com triunfos parciais. Ele forjou esta alma desconhecida e transformou-a no seu, no seu desejo divino, de tal maneira que, da vontade da alma e da de Jesus adorável, se formou uma única vontade, a vontade divina. Quem sabe quantas almas se hão de formar com esta doutrina celeste, antes que chegue o seu triunfo universal? Exortação Ó oh, almas que amais a Jesus Cristo, ó oh, almas que fazeis a profissão de vida espiritual e especialmente vós, esposas de Jesus Cristo, a ele consagradas com os votos ou com a pertença às sagradas congregações, considerai de tudo o que se disse quanto à felicidade proporcionais ao Sacratíssimo Coração de Jesus quando praticais estas horas da paixão. É particularmente para vós que este relógio da paixão foi inspirado por Nosso Senhor nessa alma solitária e contemplativa, que desde há muitos anos o exerce com grande proveito para si mesma e para toda a Santa Igreja. Graças especiais vos são reservadas se vos afeiçoardes a este santo exercício diário e tiverdes os mesmos sentimentos e as mesmas disposições da alma que o, que o ditou e que o pratica há muitos anos. Dos sentimentos tão íntimos e das disposições tão amorosas desta alma, Passareis aos sentimentos e às disposições mesmos de nosso Senhor Jesus Cristo nas vinte e quatro horas em que padecia por nosso amor. E é impossível que neste exercício compassivo, nos próprios afetos incompreensíveis da Mãe Divina das Dores. E aí está incompleta a frase, mas creio eu que seja qualquer coisa como E é impossível que neste exercício compassivo e nos próprios afetos incompreensíveis da Mãe Divina das Dores não sejamos nós mesmos arrebatados junto de Nosso Senhor, acrescidos em amor e em vontade divina. Será uma vida com Jesus sofredor e com Maria paciente, e uma fruição dos imensos bens eternos para si e para todos. O que dizer do grande bem que isto seria para cada comunidade religiosa, em vista de progredir em santidade, conservar-se, crescer em número de almas eleitas e gozar da mais genuína prosperidade? Portanto, quanto empenho cada comunidade deveria assumir, praticando constantemente este piedoso exercício! E as almas daquela comunidade que dia após dia se aproximam da Santa Mesa receberiam a Sagrada Comunhão com tais disposições de fervor e com amor a Jesus, que cada comunhão seria como que renovadas núpcias da alma com Jesus na mais íntima e crescente união de amor. Se Jesus, por uma só alma que percorresse estas horas, Pouparia castigos àquela cidade e concederia graças a tantas almas quantas são as palavras deste relógio doloroso. Quantas graças então poderia esperar uma comunidade? De quantos defeitos e sucumbências seria curada ou preservada? E de quantas almas obteria a santificação e a salvação praticando este piedoso exercício? Se em cada comunidade houvesse uma alma que se aplicasse em praticá-lo com maior atenção durante o dia, às vezes, mesmo no meio das jornadas atarefadas e à noite, com uma breve vigília, que maravilha não seria? Mas seria o cúmulo do divino e o máximo do proveito para a comunidade e para o mundo inteiro se tal exercício fosse praticado por todas, alternadamente de dia e de noite. Método para a piedosa prática do, rel do relógio da paixão. Há quem julgue que se trata de algo árduo, se não impossível praticar esta devoção do relógio doloroso. Há pessoas que se podem perguntar como é possível meditar todos os dias 24 horas, das 17 de hoje às 17 de amanhã, e depois recomeçar do início. Sem dúvida, humanamente, isto é impossível. Dizemos humanamente, porque com a assistência, com a assistência especial da graça divina, esta meditação contínua e ininterrupta, é o que faz desde há muitos anos aquela alma solitária que escreveu esta pequena obra. Mas sem que pretendamos tanto, a meditação das 24 horas da paixão e morte e sepultura de Nosso Senhor Jesus Cristo pode se adaptá-la de várias maneiras, em conformidade com as diversas condições e circunstâncias. Primeira maneira: A primeira destas maneiras adaptáveis para pessoas que levam uma vida bastante retirada e contemplativa, ou em um mosteiro ou ainda em casa, e certamente são poucas seria de ler primeiro o inteiro livro de O Relógio da Paixão um pouco de cada vez em vários dias na medida do possível e meditá-lo depois de ter terminado inteiramente de ter formado uma ideia de conjunto a pessoa devota colocará diante de cada hora o título e o conteúdo das mesmas horas e quando não puder fazer mais desempenhando as outras indispensáveis ocupações do dia cuidará pelo menos de recordar-se do mistério de cada hora sucessiva concentrando-se com a mente na presença divina e acompanhando com algumas jaculatórias interiores. Para esta finalidade, será muito útil recordar-se o horário das 24 horas com o mistério correspondente, como está disposto na página 73, ou, em, ou ter em vista o elenco das horas. Será ainda melhor se algumas horas a pessoa puder dar uma olhada no relativo mistério e conferi-lo no livro. Se a alma se aplicar com esta intenção e atenção e perseverar, não lhe faltará a ajuda da graça divina. Isto é válido para a dia, mas à noite, dado que é indispensável dormir pelo menos de cinco a seis horas, antes de ir para a cama, a pessoa devota poderá ler uma ou duas horas antecipadamente, cuja leitura, como dissemos, não deve superar 60 minutos. Das outras horas que pertencem à noite, a pessoa há de ler pelo menos os títulos, depois... Formar a intenção que, dormindo nestas horas noturnas, pretende meditar com o espírito as horas que não pode meditar acordado. Na sua bondade infinita, Nosso Senhor aprecia esta intenção como se fosse a própria ação. Segunda maneira. As pessoas que vivem suficientemente ocupadas durante o dia, por múltiplos afazeres também domésticos, poderiam praticar este exercício piedoso de outra maneira, que lhe seja mais adaptada. Admitimos, como certo, o fato de que devem aplicar-se pelo menos uma hora por dia na leitura e meditação da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo, mesmo que seja em duas etapas, ou seja, meia hora de manhã e meia hora à noite. Em vez de escolherem outro livro, eles devem optar por este, e começando pela primeira página deste relógio doloroso, leiam e meditem algumas das suas páginas por cerca de 30 minutos, e depois, na segunda meia hora à noite, continuem com as páginas seguintes. E assim cada vez, sempre em continuação, até que, após um certo número de dias, a, até após um certo número de dias, o terminar inteiramente. Então recomecem do início para voltarem a concluí-lo, e depois novamente desde o princípio, e assim continuem a fazê-lo por vários meses. Após terem formado uma ideia de todo o relógio da paixão, poderiam muito bem continuar com a habitual meditação de 30 minutos na parte da manhã e 30 minutos à noite. Geralmente variando as horas, mas nas outras horas do dia e da noite, lendo os títulos, com a intenção de desejar meditar estes mistérios de hora em hora, isto é, mesmo no meio das ocupações e dormindo à noite, desejando intencionalmente meditar os mistérios correspondentes, dos quais hão é de ler e, ou recordar na mente somente os títulos. Porém, nas sextas-feiras seria desejável que se meditassem a crucifixão. E as três horas de agonia na cruz. Entenda-se bem que esta leitura ou meditação, assim como qualquer oração mental, deve ser acompanhada de uma preparação, portanto, de afetos, atos de amor e semelhantes. E depois é necessário fazer a ação de graças. Terceira maneira. Um método para terminar todas as horas da paixão de dia e de noite consistiria em associar 24 pessoas. Neste exercício, e cada uma meditar uma hora. Aquelas a quem fossem reservadas as horas da noite, cada uma poderia ocupar-se de sua hora quanto em silêncio à tarde, e depois fazer a intenção de a repetir na hora correspondente, mesmo no meio do sono. E se depois se encontrassem oito pessoas fervorosas e cada uma disposta a fazer uma hora de vigília durante a noite, por amor de Jesus Cristo que passava todas as noites sem prece por nós, então, das dez da noite às seis da manhã, cada uma destas oito pessoas meditaria uma hora atribuída, e assim as 24 horas seriam praticadas em continuação, com grande deleite de Nosso Senhor, com grande proveito para os 24 praticantes, e para o bem de toda a Santa Igreja, militante e purificadora, e para a glória da Triunfadora. Desta maneira, com um pouco de boa vontade, este santo exercício poderia ser praticado nas comunidades religiosas observantes. Que dele receberiam especiais bênçãos de Deus Todo-Poderoso. Publicação de uma carta enviada pela piedosa autora ao Reverendo Cônego Aníbal de França: Reverendíssimo Padre, eis que finalmente lhe envio as horas escritas da paixão, e tudo para a glória de Nosso Senhor. Incluo também outro folheto que contém os afetos e as lindas promessas de Jesus para quem pratica estas horas da paixão. Julgo que quem. Julgo que, se quem as meditar é pecador, se converterá. Se é imperfeito, tornar-se-á perfeito. Se é santo, será mais santo. Se é tentado, triunfará. Se é sofredor, encontrará nestas horas a força, o remédio e o conforto. E se a sua alma é frágil e pobre, encontrará o alimento espiritual e um espelho, onde se admirará continuamente para ataviar-se e tornar-se semelhante a Jesus. Nosso modelo. O deleite que Jesus abençoado aure da meditação destas horas é tão grande que desejaria que destas meditações houvesse pelo menos um exemplar para cada cidade ou aldeia e elas fossem praticadas. Então, nessas reparações, Jesus sentiria reproduzir-se a sua própria voz e as suas orações, que ele dirigia ao seu Pai nas 24 horas de sua dolorosa paixão. Se isso fosse feito em cada aldeia ou cidade por algumas almas, Jesus parece fazer-me entender que a justiça divina ficaria parcialmente aplacada, e em parte terminariam e seriam interrompidos os flagelos nestes tristes tempos de desgraça e derramamento de sangue. Reverendo padre, dirija este apelo a todos, compra assim a pequena obra que o meu amável Jesus me realizar. Digo-lhe também que o objetivo destas horas da paixão não é tanto de narrar a história da paixão, dado que existem muitos livros que abordam este piedoso tema, e não seria necessário escrever outro, mas a sua finalidade é a reparação, unindo os vários pontos da paixão de Nosso Senhor, a diversidade de tantas ofensas, e juntamente com Jesus, fazer a digna reparação das mesmas, fazendo-lhe quase tudo aquilo que todas as criaturas lhe devem e daqui os vários modos de reparação. Nestas horas, isto é, em alguns trechos, abençoa-se e em outros compadece-se, em alguns louva-se e em outros conforta-se o sofredor, em alguns compensa-se e em outros suplica-se. Reza-se e pede-se. Por isso deixo-lhe, reverendo o Padre, a tarefa de tornar conhecida a finalidade destes escritos com um prefácio. As 24 Horas da Paixão Preparação para cada hora Ó meu Senhor Jesus Cristo, prostrado na Tua presença divina, suplico ao Teu amorosíssimo coração que deseja admitir-me na dolorosa meditação das 24 horas, em que por nosso amor tanto quiseste sofrer no Teu corpo adorável e na Tua alma amantíssima, até a morte de cruz. Deus, dá-me ajuda, graça, amor, compaixão e compreensão dos teus sofrimentos, enquanto agora medito a hora. E aí citar a hora em que se vai meditar. E para aquelas que não posso meditar, ofereço-te a vontade que teria de o fazer. E pretendo intencionalmente meditá-las em todas as horas que sou obrigado a aplicar-me nos meus deveres ou a dormir. Ó oh, Misericordioso Senhor, aceita a minha amorosa intenção e faz com que seja de proveito para mim e para todos, como se efetiva e santamente executasse quanto eu desejaria praticar. Entretanto, dou-te graças, ao meu Jesus, que por meio da oração me chamas à união contigo. E para agradar-te ainda mais, tomo os teus pensamentos, a tua língua, o teu coração, e com eles pretendo rezar, amalgamando-me inteiramente na tua vontade e no teu amor. E estendendo os braços para abraçar-te, apoio a minha cabeça no teu coração. E começo. E ao um agradecimento depois de cada hora meditada: Meu amável Jesus, tu chamaste-me nesta hora da tua paixão a fazer-te companhia, e eu vim. Parecia que te ouvia, angustiado e sofredor, pedir, reparar e sofrer, e com as vozes mais comovedoras e eloquentes, Perorar a salvação das almas. Procurei seguir-te em tudo e agora, devendo deixar-te para me dedicar às minhas habituais ocupações, sinto o dever de dizer-te obrigado e bendigo-te. Senhor Jesus, repito-te obrigado milhares de vezes e bendigo-te por tudo o que fez e sofreu por mim e por todos. Obrigado. E bendigo-te por cada gota de sangue que derramaste, cada respiro, cada palpitação, cada passo, cada palavra, cada olhar, cada amargura e cada ofensa que suportaste. Ó meu Jesus, pretendo assinalar-te em tudo com um obrigado e um bendigo-te. Deus, ó Jesus, Faz com que todo o meu ser te mande um fluxo contínuo de agradecimentos e de bênçãos, de forma a atrair sobre mim e sobre todos o fluxo das tuas bênçãos e graças. Deus, ó oh Jesus, aperta-me ao teu coração, e com as tuas mãos santíssimas, marca cada partícula do meu ser com o teu bendigo-te, para fazer com que de mim não saia senão um contínuo hino a ti. Caros ouvintes, a partir daqui eu publicarei todas as horas de maneira separada para que possam ser meditadas adequadamente, sempre respeitando esta, esta exortação e petição nos passada pela autora ao começo e o agradecimento ao final. Deixo dito que este é o vigésimo volume da obra toda da autora em relação ao que foi citado no prefácio, ou seja, não são todos os volumes que estão sendo aqui lidos. O que é deixado aqui é somente a meditação sobre a Paixão do Nosso Senhor, somente as vinte e quatro horas da Paixão de Nosso Senhor, e não sobre a vida da autora, como é mencionado que há três momentos nestes volumes todos, né? Um primeiro momento de sua infância, um outro segundo em que começam as visões e em que em que a autora ela passa a realmente ter destes êxtases, enfim, passa por um aprofundamento místico. E a terceira parte em que é realmente relacionada à hora da paixão de Cristo. Ficamos apenas com essa terceira parte. A paixão de nosso Senhor Jesus Cristo.